Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santo Amaro Abade, rogai por nós. Então tá, então voltamos, seguindo as cartas de São Paulo. Hoje tentaremos ver a carta aos Filipenses, se der tempo a gente vê também a carta aos Colossenses. Então, esta carta aos Filipenses, ela é muito provavelmente de autoria paulina mesmo, de São Paulo, e ninguém questiona muito isso, nem mesmo os exegetas mais modernos, todo mundo acha que essa carta é genuinamente paulina mesmo. E ela é uma carta bonita que ela transparece o lado mais amistoso de São Paulo, ela tem um lado mais afável, mais amável, ele não está tão bravo nessa carta aos Filipenses aqui, como em outras cartas, por exemplo, aos Gálatas, né? Então, transparece esse lado mais amistoso. Algumas pessoas debatem se essa é uma carta só ou se foram mais de uma que foram unidas, dois ou três segmentos, né? Em geral, se crê que é uma só, mas tem uma transição abrupta entre o capítulo 3, versículo 1, que parece ser uma conclusão natural, e o capítulo 3, versículo 2, tá? A gente pode ler aqui, né? Ele vai assim, né? Finalmente, irmãos, regozijai-vos no Senhor. Escrever-vos as mesmas coisas não me é penoso e é seguro para vós. Cuidado com os cães, cuidado com os maus operários, cuidado com os falsos circuncidados. Os circuncidados somos nós, que prestamos culto pelo Espírito de Deus e nos gloriamos em Cristo Jesus e não nos confiamos na carne. Então, aqui você vê uma transição abrupta, uma conclusão, e depois novamente ele volta a fazer certas ponderações a respeito da circuncisão. Então, alguns debatem se aqui poderia ser, na verdade, dois escritos que estão unidos, né? Bom, é uma das cartas que aparentemente foi escrita a partir da prisão. Tem uma prisão que é mencionada no versículo 7 do capítulo 1, também do versículo 13. A gente sabe que São Paulo foi preso várias vezes, não foi preso só uma vez em Roma, no final da vida dele. Então, a gente não sabe qual das prisões que é. Pode ser a prisão do final da vida dele, em Roma, a prisão domiciliar, entre os anos 60 e 62. Porque faz referências à guarda pretoriana, lá de Roma, né? Por exemplo, ele fala aqui, né, no versículo 13. As minhas prisões se tornaram conhecidas em Cristo por todo o pretório e por toda a parte. E a maioria dos irmãos encorajados no Senhor pelas minhas prisões proclamam a palavra com mais ousadia e sem temor. Então ele fala do pretório, que é o lugar lá do palácio do imperador lá em Roma. Então dá a impressão que ele está escrevendo de Roma, mas a gente não tem certeza. Poderia ser essa prisão dos anos 60 e 62 que é mencionada nos Atos Apóstolos, quando São Paulo termina preso. E fala também da casa de César, né? Principalmente no final, fala ali no capítulo 4, versículo 22, ele diz aqui assim, todos os santos os saúdam, especialmente os da casa do imperador. Então, dá a impressão que ele está com pessoas ali próximas, que eram parentes, né, ou trabalhavam na casa do imperador, César, e então assim, e que saúdam eles, né, que são cristãos. E aparentemente, ele parece falar de um julgamento iminente. Então ele fala aqui no capítulo 1, versículo 26, também ele fala de aparentemente de um julgamento iminente. Aqui, ele fala assim: a fim de que, por mim, pela minha volta entre vós, aumente a vossa glória. Aumente a vossa glória em Cristo Jesus. Melhor ainda, no capítulo 2, versículo 24. Vamos ver aqui.
Espero, pois, enviá-lo logo que puder ver como vão as coisas comigo. Tenho fé no Senhor de que eu mesmo possa logo ir até aí. Então ele está achando que logo ele vai ser julgado e que vai ser libertado desta prisão. Tá? Essa é uma das chamadas cartas do cativeiro de São Paulo. Ele escreve preso. Outras versões alternativas colocam São Paulo em Éfeso, Corinto ou Cesareia. E aí, se foi isso, teria que ser uma carta escrita mais cedo, nos anos 50, não nos anos 60 ou 62. Tá? Quem é essa comunidade dos filipenses? Quem é Filipos? Né? Filipos é uma cidade grega, lá na Macedônia, no norte da Grécia, e ela era uma rota importante que ligava a Itália com a Ásia, chamada Via Egnatia, e é nomeada em homenagem a Filipe II, pai de Alexandre o Grande. Ela foi estabelecida por César Augusto como uma colônia militar romana. Então, os soldados romanos, eles serviam durante 40 anos no exército romano, e uma vez que eles tinham sobrevivido a todas as guerras que eles tinham lutado e tinham servido por 40 anos, então aí eles ganhavam uma aposentadoria. Era algo inédito, né? Então, no mundo antigo. Então, eles tinham um salário fixo e eles ganhavam uma aposentadoria, um pedaço de terra. Então, aqui, essa cidade aqui foi uma dessas pedaços de terra que o imperador concedeu para soldados romanos aposentados. Tá? É uma colônia militar romana. Os habitantes eram principalmente esses militares aposentados, com cidadania romana e com diversos privilégios cívicos. E tinha uma pequenina colônia judaica ali também. A igreja teria sido fundada na segunda viagem missionária de São Paulo, conforme diz Atos 16, versículos de 11 a 40, e São Paulo teria voltado lá para visitá-la na sua terceira viagem missionária, em Atos 20. Então, e ela é tida como a primeira igreja da Europa. Foi lá que São Paulo sonhou com aquele macedônio que pedia para ele ir para lá. Então, São Paulo foi para lá, foi o primeiro lugar onde ele fundou uma igreja. Tá? Ele foi preso lá e tudo. Então, dá a impressão de que essa é a primeira igreja. E é uma comunidade muito, muito querida para São Paulo. Ele gosta muito deles. Então, é uma carta muito amiga. Ele não faz grandes críticas. Né? Ele está feliz com essa comunidade, comunidade de Filipos, diferente um pouco de Corinto, né? Corinto é a joia de São Paulo, mas é aquela ali, né? Com as dificuldades, né? Entre choros e risos, né? Então, Corinto tinha muitas dificuldades, mas também tinha seus momentos de carismas e grandes alegrias. Filipos já não. Filipos é um lugar que São Paulo tem lembranças boas. Ele não endereça nessa carta nenhuma crise doutrinal ou disciplinar. É mais uma carta de agradecimento, de encorajamento de uma comunidade que era amiga dele. E é uma resposta, é uma comunidade que foi muito generosa com São Paulo também, essa comunidade de Filipos. Eles ajudaram muito São Paulo com a coleta que ele promoveu em favor de Jerusalém. Então ele ajudou São Paulo muito com as orações, financeiramente. E essa carta, ela é enviada por um tal de... Ela é levada, né? São Paulo escreveu. Mas ela é levada por um colaborador dele chamado Epafrodito para garantir-lhe as bênçãos de Deus. Dá a impressão que ele quer também resolver um conflito que existe entre duas mulheres filipenses, tá? Que está no capítulo 4, versículo 2 e 3. Então, ele fala aqui: eu exorto a Evódia e a Síntique a serem unânimes no Senhor. Rogo também a ti, Císigo, fiel companheiro, que lhes preste auxílio, porque me ajudaram na luta pelo Evangelho, na companhia de Clemente e dos demais auxiliadores meus, cujos nomes estão no Livro da Vida. Então, aqui aparece o nome de duas mulheres, Evódia e Síntique, que aparentemente tinham se desentendido. Ele está pedindo que elas sejam unânimes, né? Que elas se reconciliem. E, além disso, ele fala de um tal de Clemente. Esse Clemente pode ser que seja um dos futuros sucessores de São Pedro em Roma. Que nem a gente fala na oração eucarística número 1, né? Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio, Cipriano. Então, talvez seja este Clemente, autor da primeira carta, da carta de São Clemente, que foi mártir e que teria sido um dos sucessores de São Pedro na igreja de Roma. Então, está aqui o nome dele, Clemente, uma figura conhecida da igreja primitiva. Bom... Além disso, ele quer preparar a chegada de Timóteo. Então, ele vai enviar Timóteo para essa comunidade e ele afirma o desejo que São Paulo tem de revê-los. Então, ele tem saudades dele. Bom,
As características eu já falei, né? Ela tem um tom muito pessoal, alegre, tem uma estrutura informal, ela tem o desafio de crescer na maturidade espiritual pela imitação de Cristo e do próprio São Paulo. E esta é a carta que fala da kenosis, da humildade ou o esvaziamento de Jesus. Então, kenosis é esvaziamento, tá? A gente vai ler um pouco sobre este hino, mas é a parte mais assim, o coração dessa carta fala desse tema do esvaziamento de Jesus, né? E ele usa isso, claro, novamente como... É que nem a carta aos Coríntios, né? Ele não quer dar grandes explicações, ele usa isso como pretexto para que nós também saibamos ser humildes e esvaziarmos a nós mesmos. Então ele fala, olha, olhe para o exemplo de Cristo e façamos nós também. Cristo se esvaziou da sua divindade, Cristo se humilhou e nós também devemos ser capazes de segui-lo como ele, vencer o nosso orgulho, vencer a desunião, vencer, colocar os interesses do próximo acima do seu e ter um espírito de sacrifício e de humildade, como o de Cristo. Então ele usa isso como pretexto, e aí aparece essa palavra bonita, que São Paulo fala desse esvaziamento de Jesus. Claro, ele está exortando a humildade de todos nós, mas ele fala que o modelo dessa humildade é o Cristo, que humilhou-se e depois foi exaltado pelo Pai. E essa obediência heróica de Cristo ao Pai até a cruz, que o leva à máxima glória celeste. E aí ele fala que ele, Paulo, é um servo, como Cristo se fez servo. Ele é uma testemunha que encoraja os outros nas suas lutas e ele está preparado para confessar Cristo com sua vida, seja pela pregação ou seja pelo martírio. A gente vai ler isso um pouco também. Então São Paulo já começa a afirmar a fé dele de que ele está preparado a ser mártir por Cristo. E ele partilha o segredo de viver em qualquer circunstância da vida, seja na abundância e na alegria, que ele lembra da abundância e da alegria com essa comunidade dos filipenses, seja na pobreza ou na perseguição, que é o estado que ele está agora. Então São Paulo lembra da abundância e da alegria que ele viveu com eles e, por outro lado, agora ele está na pobreza e na perseguição. E isso ele consegue viver com a força que Jesus dá, a força necessária para viver em cada momento para a glória de Deus, tá? Então, isso está no capítulo 4. Então, vamos seguir aqui um pouco a nossa leitura da carta aos Filipenses. É uma carta curta, tem apenas 4 capítulos. Ela começa com a exortação inicial, depois ela fala da prisão de Paulo, depois ela fala da imitação do Cristo na sua humildade, que é o coração dessa carta, depois ela fala da chegada de Timóteo e Epafrodito, então prepara a chegada de Timóteo através da carta enviada por esse Epafrodito, fala do esforço para chegar até a meta e dá instruções finais e uma oração de louvor com uma conclusão. Então, essa é a estrutura da carta, basicamente. Então, vamos ler aqui o começo. Paulo e Timóteo, servos de Cristo Jesus, a todos os santos em Cristo Jesus, que estão em Filipos com os seus episcopos e diáconos. Então, ó, tem bispos e diáconos. A vós graça e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Então, a gente já vê aqui que Paulo e Timóteo, talvez Paulo estivesse ditando e Timóteo escrevendo a carta, pode ser, né? E ele fala de bispos, episcopo, epi significa por cima, escopo é o que olha, então é o que olha do alto, é o vigilante, né? Então, bispo significa isso. Então, já fala dos que vigiavam, né? Os bispos, né? E os diáconos são os servos que ajudavam os bispos. Então, aqui a gente já vê um pouco a estrutura da igreja primitiva aparecendo aqui. Dou graças ao meu Deus todas as vezes que me lembro de vós, e sempre, em todas as minhas súplicas, oro por todos vós com alegria, pela vossa participação no Evangelho desde o primeiro dia até agora. E tenho plena certeza de que aquele que começou em vós a boa obra há de levá-la à perfeição, até o dia de Cristo Jesus. Então, ele fala aqui, em primeiro lugar, essa ação de graças, que São Paulo sempre coloca, depois da saudação inicial, ele sempre faz uma grande oração de ação de graças, em geral, né, nas cartas que ele não está muito bravo. Então ele agradece a Deus por eles e ele fala desse desejo de que Cristo, que começou neles uma boa obra, leve até o fim, conclua essa santificação progressiva. Interessante que ele fala aqui dos santos, né? Ele endereça essa carta aos santos em Cristo. No Antigo Testamento é muito raro, é raríssimo encontrar pessoas sendo chamadas de santas.
Quase ninguém é chamado de santo no Antigo Testamento, porque santo para eles é muito claro, é só Deus. A gente até fala no Glória, só vós sois o santo, né? E as coisas de Deus, as coisas que pertenciam a Deus. Então, os objetos do templo, o templo, a Arca da Aliança, as vestes, tudo que pertencia a Deus era santo, o altar, né? Mas pessoas em geral não são santas. O povo de Israel é um povo santo, mas é um povo porque o povo pertence a Deus, né? É por isso. Agora, no Novo Testamento, tem uma explosão de santidade. Tem um monte, todo mundo aqui é chamado de santo, né? Por quê? A gente vai entender melhor nessa carta aqui. Mas santo é aquilo que foi tocado por Deus. É onde o Espírito Santo habita. Então, onde o Espírito Santo habita, aquilo é feito santo, tá? Então, agora, no Novo Testamento, através de Cristo e da sua descida, do seu esvaziamento, nós somos feitos santos. O que no Antigo Testamento não era possível, hoje é possível, porque além de nós nos tornarmos propriedade de Deus, nós nos tornamos templos do seu Santo Espírito e imagens do seu Filho. Então, só Deus é santo. Nós nos tornamos santos, os cristãos são santos, porque eles já são imagem do Cristo e já carregam também o Espírito Santo que habita dentro deles. Então, agora tem uma explosão de santidade. Tudo é santo. O que antigamente era só as posses, só Deus era santo e o que era pertencente a Ele. Agora, como Ele habita e todos nós somos pertencentes a Ele, nós somos feitos santos de maneira individual também, tá? Vamos continuar. E essa santidade ela vai crescendo a cada dia. Então, começar o trabalho e concluir. Então, é uma santificação que é progressiva, né? Deus que vai agindo progressivamente na vida das pessoas. É interessante que é Deus que faz, né? É Ele que começou o trabalho e Ele que vai levar à conclusão. Por quê? Porque é Ele que é santo, né? Nós não somos santos. Santo é Ele. Como Ele é santo, Ele nos faz santos, né? Então, a santidade é o que Deus toca, né? É onde Ele habita e Ele que torna santo. Por isso que é Ele que leva à conclusão o trabalho. Claro que tem a nossa colaboração, como sempre, né? E é justo que eu assim pense de todos vós, porque vos tenho no meu coração. A todos vós que nas minhas prisões e na defesa e afirmação do Evangelho comigo vos tornastes participantes da graça. Deus me é testemunha de que eu amo a todos com a ternura de Cristo Jesus. E é isto que eu peço, que o vosso amor cresça cada vez mais em conhecimento e sensibilidade, a fim de poderdes discernir o que mais convém, para que sejais puros e irreprováveis no dia de Cristo, na plena maturidade do fruto da justiça, que nos vem por Jesus Cristo, para a glória e o louvor de Deus. Então ele fala aqui, novamente, desse crescimento na graça, dessa capacidade de discernir. Então, a santidade de Deus que faz este povo santo, também dá a capacidade de discernir através do Espírito Santo. Então, essa capacidade de discernir, de com a inteligência, com a sabedoria, sentir junto com Deus qual é a vontade dele, né? Que é uma coisa que era difícil, né? Conhecer a vontade de Deus. Mas agora, com o Espírito Santo, a gente tem a capacidade de discernir, né? Com o Espírito Santo, a gente tem essa capacidade de discernir os Espíritos, vai dizer Santo Inácio de Loyola, né? Dos jesuítas. Quero que saibais, irmãos, que o que me aconteceu redundou em progresso do Evangelho. As minhas prisões se tornaram conhecidas em Cristo por todo o pretório e por toda a parte. E a maioria dos irmãos encorajados no Senhor pelas minhas prisões proclamam a palavra com mais ousadia e sem temor. Então aqui, de novo, é Deus que tira coisas boas de acontecimentos ruins. Então a prisão de São Paulo foi ocasião para que o Evangelho ficasse conhecido. Então as pessoas de ouvirem falar que Paulo tinha sido preso porque afirmava que Jesus tinha ressuscitado dos mortos, ficaram curiosas a respeito do Evangelho, quiseram conhecer e mais ainda se aprofundaram na fé ou tiveram coragem também de evangelizar, né? Como viram o exemplo de Paulo, capaz de sofrer por Cristo, também se viram motivados. Então as duas coisas, tanto o Evangelho ficou mais conhecido, como as pessoas foram encorajadas. É Deus que faz coisas boas virem até de fatos ruins, como a prisão de Paulo, né? Ele faz redundar em bem. Depois São Paulo vai dizer isso na carta aos Romanos, né? Tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus, né? Então Deus que tira até coisas boas de um acontecimento ruim. É verdade que alguns anunciam Cristo por inveja e porfia, outros por boa vontade. Estes, por amor, proclamam a Cristo, sabendo que fui posto para a defesa do Evangelho, e aqueles por rivalidade, não sinceramente,
julgando com isso acrescentar sofrimento às minhas prisões. Então tinha gente que também queria ser vaidoso. Já desde aquela época a gente queria competir, até com Paulo, né? Para não sinceramente, julgando que isso pode acrescentar o sofrimento às minhas prisões. Mas que importa? De qualquer maneira, ou com segundas intenções, ou sinceramente, Cristo é proclamado e com isso eu me regozijo. Olha que legal. Então, São Paulo está feliz que o que importa é que Jesus Cristo está sendo anunciado. Se é por vaidade, se não é por vaidade, que bom que ele está sendo conhecido, anunciado. Mesmo que seja, às vezes, por competição com ele, para, de repente, afastar o povo dele, o que ele se importa não é tanto se ele é famoso, se ele é querido, aplaudido, mas que Cristo seja anunciado. Isso é bonito também, né? Ele não quer um fã-clube, ele quer que o fã-clube seja para Jesus Cristo, né? Não para ele. A minha expectativa... Desculpe. Mas eu me regozijo, porque sei que isso me redundará em salvação pelas vossas orações e pelo socorro do Espírito de Jesus Cristo. A minha expectativa é a esperança é de que em nada serei confundido, mas com toda a ousadia, agora como sempre, Cristo será engrandecido no meu corpo, pela vida ou pela morte. Então, de novo, né? A vida dele vai ser um louvor a Cristo, seja se ele viver ou seja se ele morrer, se ele for martirizado. Pois para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Então, de novo, uma das frases bonitas da carta aos Filipenses, né? O que importa é estar com Cristo, seja nesta vida ou seja na morte. Melhor ainda, porque vai estar mais ainda em comunhão com Cristo. Aqui nessa vida ainda é uma comunhão ainda parcial, uma comunhão não perfeita, não plena, cheia de riscos, né? E na morte não, na morte já não tem mais riscos, né? Mas se o viver na carne me dá ocasião de trabalho frutífero, não sei bem o que escolher. Sinto-me num dilema. O meu desejo é partir e ir estar com Cristo, pois isso me é muito melhor. Mas o permanecer na carne é mais necessário por vossa causa. Convencido disso, sei que ficarei e continuarei com todos vós, para o proveito vosso e para a alegria da vossa fé, a fim de que, por mim, pela minha volta entre vós, aumente a vossa glória em Cristo Jesus. Então, ele está disposto a estar à disposição do Evangelho de Cristo. Se é melhor que ele fique, então ele fica, mesmo que seja entre sofrimentos. Se é melhor que ele vá, para ele, inclusive, é melhor, que é o repouso eterno, o descanso em Cristo, né? Então, São Paulo está desapegado, né? E capaz até de sofrer por Cristo. Inclusive, isso é uma graça que ele enxerga, né? Somente vivei da vida digna do Evangelho de Cristo, para que eu, indo ver-vos ou estando longe, ouça dizer de vós que estáis firmes, num só espírito, lutando juntos com uma só alma, pela fé do Evangelho, e que em nada vos deixeis atemorizar pelos vossos adversários, o que para eles é sinal de ruína, mas para vós é salvação, e isso da parte de Deus, pois vos foi concedida em relação a Cristo a graça não só de crerdes nele, mas também de por ele sofrerdes, empenhados no mesmo combate em que me vistes empenhado e que, como sabeis, me empenho ainda agora. Então, ele está falando que sofrer por Cristo é uma graça, né? Não só crer no Cristo é uma graça, mas sofrer por ele também. Assim como Paulo sofre e ele se vê unido espiritualmente aos sofrimentos e às tribulações da comunidade de Filipos. Então, talvez houvesse dificuldades lá. E São Paulo está falando, olha, a gente está sofrendo juntos, né? Eu estou preso aqui por Cristo e vocês também sofrem por causa dele. E isso não é um abandono de Deus, é uma graça. É uma graça, assim como crer no Cristo é uma graça, é um dom, né? Isso é difícil, isso é profundo, né? Entender o sofrimento como graça, né? Como um presente de Deus, né? Lógico, é uma graça que Deus tem que dar para a gente, né? A gente deve pedir. E agora ele vai falar, vem o coração da carta, que é este hino cristológico aqui. Então, este hino, novamente, é um daqueles chamados hinos pré-paulinos. Alguns exegetas acreditam, não todos, né? Mas alguns acreditam que este hino, São Paulo teria ouvido ele em certas comunidades que ele passou, e aí ele está replicando esse hino que ele ouviu aqui na carta. Pode ser, né? Ou pode ser que é algo do coração dele mesmo. Então aqui
novamente ele está falando da capacidade de se humilhar, da capacidade de se colocar a serviço, e agora ele vai usar o exemplo de Cristo. Portanto, pelo conforto que há em Cristo, pela consolação que há no amor, pela comunhão no Espírito, por toda ternura e compaixão, levai à plenitude a minha alegria, pondo-vos nos acordes do mesmo sentimento, no mesmo amor, numa só alma, num só pensamento, nada fazendo por competição e vanglória, mas com humildade, julgando cada um os outros superiores a si mesmo, nem cuidando cada um só do que é seu, mas também do que é dos outros. Tende em vós o mesmo sentimento de Cristo Jesus. Então aqui ele está falando, olha, é completa a minha alegria, sendo capaz de se colocar a serviço, de serem unos, de viver em comunhão, como comunidade, né? Isso vai me dar alegria. E aí ele vai falar, tende os mesmos sentimentos de Cristo Jesus. E quais são esses sentimentos? Agora vem o hino, tá? Ele tinha a condição divina e não considerou o ser igual a Deus como algo a que se apegar ciosamente, mas esvaziou-se a si mesmo e assumiu a condição de servo, tomando a semelhança humana. Então aqui, olha como é forte isso. Ele está falando que Cristo era Deus, ele tinha condição divina. Então, Cristo para São Paulo não é só um professor, um profeta, alguém que tem ensinamentos bonitos. Ele é Deus, ele tinha a condição divina. Então, esses hinos pré-paulinos mostram a cristologia alta de São Paulo. Ele não via Jesus simplesmente como um mestre, ele via Jesus Cristo como filho de Deus, mas não só filho de Deus como todos nós, mas filho eterno de Deus, filho alto, né? Aquele filho que sempre foi filho, né? Sempre existiu. Ele era Deus, tinha condição divina, mas não se apegou a ser igual a Deus ciosamente. Então ele renunciou a isso, ele renunciou a sua glória divina, por isso, mas esvaziou-se de si mesmo e assumiu a condição de servo. Então aqui esvaziou-se, é kenosis, né? Esvaziamento de Jesus, tomando a semelhança humana e achado em figura de homem, humilhou-se e foi obediente até a morte e morte de cruz. Então a obediência de Jesus, né, às autoridades humanas, a obediência de Jesus à vontade do Pai, a morte e morte de cruz, que era uma morte humilhante, até no tempo de São Paulo, não era uma morte gloriosa. Hoje a gente vê a cruz, é bonita, né? Mas a cruz era o castigo reservado para os piores criminosos, né? Imaginemos quem é o pior criminoso de hoje, né? Com a pior pena que se pode receber de alguém hoje em dia, né? Imaginar, sei lá, alguém que cometeu um assassinato horrível, uma coisa horrível, né? E ele vai ser condenado a essa pena. No Brasil não tem pena de morte, graças a Deus, né? Mas em alguns países tem, né? Sei lá, cadeira elétrica, injeção letal, né? Então, assim, é isso no fundo, né? A cruz, ela é um escândalo, né? Ele tá falando, é como se fosse, talvez hoje, sei lá, injeção letal, né? Que injeção letal não tem tanto sofrimento como a cruz, né? A cruz são horas e horas, né, de sofrimento. A injeção letal ali é poucos minutos, né? Mas no fundo é isso. Ele tá falando, olha, ele foi obediente até a forma mais humilhante de morrer, que é morrer como o pior criminoso, como se ele fosse um grande assassino, né? Por exemplo, né? E ele não era. Então, por isso, Deus o sobreexaltou grandemente e o agraciou com um nome que é sobre todo nome. Claro, é o nome de Deus, né? É o nome divino, né? Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos seres celestes e dos terrestres, estão até acima dos anjos, e dos que vivem sob a terra, então até dos demônios, né? Então dos celestes, dos terrestres e os que estão sob a terra. E para a glória de Deus o Pai, toda língua confesse Jesus é o Senhor. Então, novamente, isso é uma frase forte para um judeu falar, né? Senhor, para um judeu, é Adonai, né? É o nome de Deus, né? Então, eles não falam o nome de Deus, eles falam no nome de Deus, Senhor, né? Igual a gente, quando a gente faz a leitura aqui na missa, né? A gente não fala o nome de Deus, Yahvé, né? A gente fala, disse o Senhor Deus, né? Então, a leitura, ela tem esse respeito pelo nome de Deus, né? Então, Jesus Cristo é o Senhor. Então, aqui, esse hino é o coração da carta, né? Claro, São Paulo não está querendo fazer um tratado teológico, mas na hora que ele fala, olha, sejam humildes, sejam compreensivos, né? Aí ele vai falar por quê? Porque Jesus Cristo foi assim, né? Ele foi
o servo humilde. Ele esvaziou-se da sua realeza, do que ele era o rei do universo, e se fez um pequeno servo e morreu da pior maneira possível. Então, essa dinâmica do esvaziamento de Jesus, da sua encarnação, da sua morte, humilhação, né? E é a razão da sua glória, sua exaltação, a capacidade dele se desapegar de si mesmo, deve ser modelo para nós. Então, ele está falando, querendo dar uma exortação moral, só que para isso aparece ali no coração dele de novo, né? Igual na carta aos Coríntios, quando ele fala com muita energia, o véu balança e aparece no coração dele o que ele pensa, né? O que ele pensa de Jesus é que ele é o Senhor, Deus, né? Que sempre existiu e que esvaziou-se da sua glória. Portanto, meus amados, como sempre tendes obedecido, não só na minha presença, mas também particularmente agora na minha ausência, operai a vossa salvação com temor e tremor. Então, olha só, o temor de Deus, né? E o tremor. Então, quer dizer assim, a gente deve ter esse respeito por Deus, né? E pela ação dele na nossa vida, né? Não tratar o que Deus faz em nós, nem o nome dele, com irreverência. Então, trabalhar a salvação com temor e tremor. Pois é Deus quem opera em vós o querer e o operar, segundo a sua vontade. Novamente, né? A santidade é uma obra, em primeiro lugar, de Deus, né? E se a gente sente esse temor, é por causa da presença de Deus, né? Dentro de cada um de nós. Não o temor do medo, né? Mas o temor daquele que leva a sério o que Deus fala, do que está sempre diante do seu olhar e do que quer escutar a sua palavra, né? Então, esse é o temor e o tremor. Fazei tudo sem murmurações, nem reclamações, para vos tornardes irreprováveis e puros, filhos de Deus, sem defeitos no meio de uma geração má e pervertida, no seio da qual brilhais como astros no mundo, mensageiros da palavra de vida. Assim, no dia de Cristo, então o dia do juízo, eu terei a glória de não ter corrido nem ter me esforçado em vão. Mas, se o meu sangue for derramado em libação, em sacrifício e serviço da vossa fé, alegro-me e regozijo com todos vós, e vós também alegrai-vos e regozijai-vos comigo. Então, olha só. Então, até se o meu sangue for derramado, alegrai-vos comigo, né? Louvai a Deus, né? Então, novamente, a visão que ele tem alta do martírio, né? De entregar a vida por Cristo. Espero no Senhor Jesus enviar-vos logo Timóteo, para que eu tenha também a alegria de receber notícias vossas. Não tenho ninguém de igual sentimento que tão sinceramente como ele se preocupe com o que vos diz respeito, pois procuro atender os seus próprios interesses, não os de Jesus Cristo. Quanto a ele, vós sabeis que prova deu, como um filho ao lado do Pai, ele serviu comigo a causa do Evangelho, Timóteo, né? Espero, pois, enviá-lo logo que puder ver como vão as coisas comigo. Tenho fé no Senhor de que eu mesmo possa ir logo até aí. Entretanto, julguei necessário enviar-vos Epafrodito, meu irmão e colaborador e companheiro de lutas e vosso mensageiro, para atender às minhas necessidades, pois ele estava com saudades de todos vós e muito preocupado porque ficaste sabendo que ele esteve doente. De fato, esteve doente, às portas da morte, mas Deus se apiedou dele, e não só dele, mas também de mim, para que eu não tivesse tristeza sobre tristeza. Por isso, apressei-me em enviá-lo, assim podeis revê-lo, e com isso vos alegrareis, e eu mesmo fico menos triste. Então, ele fica feliz quando o povo de lá fica feliz, né? Porque eles estavam preocupados com esse amigo de São Paulo, esse colega dele. Por isso, apressei-me em enviá-lo. Tá, desculpa. Recebei-o, pois no Senhor, com toda alegria, e tende em grande estima pessoas como ele, pois pela obra de Cristo ele quase morreu, arriscando a sua vida para atender por vós as minhas necessidades. Então, é novamente valorizar aqueles que se dedicam ao Evangelho. Tá? A gente vê que todos os colaboradores de Cristo, de certo modo, sofreram por ele, né? Seja por serem presos, seja por problemas de saúde. Então, todos eles sofreram, né? Vamos lá. Finalmente, irmãos, regozijai-vos no Senhor. Escrever-vos as mesmas coisas não me é penoso e é seguro para vós. E agora ele vai começar as advertências dele, né? Então, alguns acham que aqui seria uma segunda carta. Mas pode ser a mesma, né? A gente sabe que São Paulo, às vezes, ele vai ditando a carta e vai pensando nas coisas conforme ele vai escrevendo, né? Cuidado com os cães, cuidado com os maus operários, cuidado com os falsos circuncidados. Os circuncidados somos nós, que prestamos culto pelo Espírito de Deus e nos gloriamos em Cristo Jesus
e não confiamos na carne. Aliás, eu poderia até confiar na carne. Se algum outro pensa que pode confiar na carne, eu ainda mais. Circuncidado ao oitavo dia, da raça de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu, filho de hebreus, quanto à lei, fariseu, quanto ao zelo, perseguidor da igreja, quanto à justiça que há na lei, irrepreensível. Então ele está falando, olha, se fosse para se gloriar com essas coisas da lei judaica, eu teria mais motivo de todos para gloriar. Fui um judeu piedoso, fui circuncidado no oitavo dia, como se ele dissesse, fui batizado logo bem criancinha, nem esperaram muito para me batizar, né? Então, então ele está falando, né? Ele era lei, era fariseu, então a gente vê a biografia dele aqui, né? Mas o que era para mim lucro, eu tive como perda, por amor de Cristo. Mais ainda, tudo eu considero perda pela excelência do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor. Por Ele, eu perdi tudo, e tudo que tenho, tudo tenho como esterco, para ganhar a Cristo e ser achado nele, não tendo a justiça da lei, mas a justiça que vem de Deus, apoiada na fé, para conhecê-lo, conhecer o poder da sua ressurreição e a participação nos seus sofrimentos, conformando-me com ele na sua morte, para ver se alcanço a ressurreição dentre os mortos. Então aqui aparece profundamente um outro aspecto. A gente falou do esvaziamento de Cristo, agora tem o esvaziamento de Paulo, né? Cristo se esvaziou e agora Paulo está falando do esvaziamento dele. Ele renunciou a tudo, renunciou aos seus privilégios como judeu, piedoso, ele renunciou a uma vida confortável, ele renunciou a tudo por causa de Cristo, inclusive ele está disposto a renunciar a vida, o conforto, para se unindo a Cristo no seu sofrimento e na sua cruz, se unir a ele na ressurreição. Então aqui aparece o motivo da santidade. A santidade é a conformação da pessoa a Jesus Cristo. Então, claro, Deus é santo, mas aqueles que vão se conformando com Deus por meio do seu Espírito Santo, esses também são santos, né? Como Paulo aqui é conformado a Cristo, inclusive na morte. Quando Paulo morre, ele fala, quando eu morrer, vai ser uma morte semelhante a Cristo, né? Morrendo em nome da verdade e do bem, né? Como Cristo. Não que eu já tenha alcançado ou que já seja perfeito. Então, ele não está pronto, né? São Paulo ainda tem coisas a crescer. Mas vou prosseguindo para ver se o alcanço, pois também já fui alcançado por Cristo Jesus. Então, interessante aqui de novo, né? Jesus que o alcançou primeiro, agora ele que tem que correr para alcançar Jesus, para conformar a sua vida dele. Então, ele foi alcançado pela graça de Deus, pela fé, e agora ele que quer alcançar Jesus com a sua colaboração, né? E a sua perseverança até o fim. Irmãos, eu não julgo que eu mesmo o tenha alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me do que fica para trás e avançando para o que está adiante, prossigo para o alvo, para o prêmio da vocação do alto, que vem de Deus em Cristo Jesus. Portanto, todos nós que somos perfeitos, tenhamos este sentimento, e se alguma coisa pensar diferentemente, Deus vos esclarecerá. Entretanto, qualquer que seja o ponto a que chegamos, conservemos o rumo. Sede meus imitadores, irmãos, e observai os que andam segundo o modelo que tendes em vós. Pois há muitos dos quais, muitas vezes, eu vos disse, e agora repito, chorando, que são inimigos da cruz de Cristo. Então, ele está falando, ó, imitem aqueles que estão dispostos a sofrer por Cristo, né? Não aqueles que são inimigos da cruz, ou seja, que não estão dispostos a conformar sua vida com a vida de Cristo. Então, aparentemente, tinha muitas pessoas que estavam dispostas a evangelizar, mas que não estavam dispostos a sofrer por Cristo, né? Então, ele fala, então o critério para imitar é imitar aqueles que estão dispostos a sofrer por meio de Cristo. Seu fim é a destruição. Seu Deus é o ventre, sua glória está no que é vergonhoso e seus pensamentos no que está sobre a terra. Mas a nossa cidade está nos céus, de onde também esperamos ansiosamente como Salvador o Senhor Jesus Cristo, que transfigurará o nosso corpo humilhado, conformando-o ao seu corpo glorioso, pela força que lhe dá poder de submeter a si todas as coisas. Então, a gente espera a salvação do alto e Cristo tem a força de controlar tudo, inclusive o nosso corpo, e de transformá-lo num corpo glorioso quando ele vier. Esse corpo frágil, né, que sofre, que tem suas dificuldades, mas Cristo, a força dele que age, tem esse poder de transfigurar. E agora ele vai falar das suas necessidades e do louvor a Deus. Ele vai falar da pobreza e da riqueza.
Assim, irmãos, amados e queridos, minha alegria e coroa, permanecei firmes no Senhor, ó amados. Olha só como é bonito, ele amava mesmo essa comunidade, né? Era a comunidade que ele gostava. Então, minha coroa, meus amados, minha alegria, né? Então, ele gosta mesmo dessa comunidade de Filipos, né? Ele não falou assim com Corinto muito, né? Corinto foi difícil, né? Gálatas também foi difícil, né? A Galácia, né? Eu exorto a Evódia e a Síntique a serem unânimes no Senhor. Rogo também a ti, Císico, fiel companheiro, que lhes preste auxílios, porque me ajudaram na luta pelo Evangelho, em companhia de Clemente e dos demais auxiliadores meus, cujos nomes estão no livro da vida. Alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos, que a vossa moderação se torne conhecida de todos os homens. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com nada, mas apresentai a Deus todas as vossas necessidades, pela oração e pela súplica, em ação de graças. Então a paz de Deus, que excede toda compreensão, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Olha só como é legal. Então, essa exortação dele: alegrai-vos no Senhor. Não esqueçamos, ele está falando da cadeia, viu? Ele está descrevendo a partir da cadeia. Ele está dizendo: alegrai-vos, né? Forte isso, né? Então, novamente, né? Para alguém que está preso, escrever isso, uma coisa é eu dizer aqui, né? Bem nutrido, bem alimentado, feliz, tranquilo, né? Alegrai-vos, sim, fácil, né? Mas escrever isso da cadeia não é fácil, né? E ele falou, né? E mais ainda, né? Não vos inquieteis com nada. Então, olha só como isso aqui é bom, né? Para aquelas pessoas preocupadas, né? Ansiosas, né? Então, meditar muitas vezes nessa palavra, né? Carta aos Filipenses, né? Versículo 4, versículo 5. Não vos inquieteis com nada, mas apresentai a Deus as vossas necessidades, pela oração, pela súplica, em ação de graça. Então, inquietação, apresente a Deus, né? Apresente a Deus, não vos inquieteis, apresente a Ele com oração, súplica, quer dizer, insistente, né? E ação de graças, quer dizer, agradecendo já o que Ele fez de bom. Então, não só a súplica, né? Mas com ação de graças, né? Então, são as duas coisas, né? Apresentar a necessidade e agradecer, porque o agradecimento também nos faz reconhecer que o Senhor já nos socorreu outras vezes e aumenta a nossa fé. E aí a gente pode ver, se o Senhor me socorreu outras vezes, Ele também pode me socorrer agora, né? Então, a ação de graça é necessária, né? Além de pedir, agradecer, né? Então, fazer isso é um remédio contra as inquietações. Então, a paz de Deus, que excede toda compreensão, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Então, é uma paz que não é deste mundo, é uma paz diferente, né? Que excede toda a compreensão, uma paz que vem do alto, uma paz sobrenatural, que pode existir até mesmo no sofrimento, como São Paulo aqui, até mesmo na prisão. É a paz que Deus dá para aqueles que confiam nele e que estão em comunhão com ele. Então, os que estão sofrendo têm esta paz sobrenatural de Cristo. Finalmente, irmãos, ocupai-vos com tudo o que é verdadeiro, nobre, justo, puro, amável, honroso, virtuoso ou de qualquer modo mereça louvor. O que aprendestes e herdastes, o que ouvistes e observastes em mim, isso praticai. Então, o Deus da paz estará convosco. Então, aqui, ele está falando, novamente, dessa imitação de Paulo, né? Dele mesmo. Foi grande a minha alegria no Senhor, porque finalmente vi florescer o vosso interesse por mim. Verdade é que ele estava sempre alerta, mas não tinhas oportunidade. Falo assim, não por causa das privações, pois aprendi a adaptar-me às necessidades. Então, aparentemente, essa comunidade ajudou São Paulo com alguma coisa aqui materialmente, né? Sei viver modestamente e sei também como haver-me na abundância. Estou acostumado com toda a situação, viver saciado e passar fome, ter abundância e sofrer necessidade. Tudo posso naquele que me fortalece. Então, de novo, essa palavra bonita de São Paulo, né? Ele está em comunhão com Deus, né? Então, ele sabe viver na abundância e sabe viver na penúria, na pobreza. Modelo para todos nós, né, cristãos, né? Saber é viver na abundância, saber é viver na penúria. E por que ele sabe? Porque ele é fortalecido por Deus, né? Na abundância, ele sabe não se encher de vaidade e ficar criando apegos. E na penúria, ele sabe viver com pouco, com simplicidade e reconhecer ali a mão de Deus socorrendo ele também, né? Socorrendo também. Então, novamente o modelo, né? Essa pobreza e riqueza e união pessoal com Cristo e comunhão nas necessidades. Então, ele está falando, olha, obrigado por terem me ajudado, vocês fizeram uma comunhão com as minhas necessidades, né? Eu sei viver na alegria e na pobreza, na, na,
na abundância e na pobreza, né? Porque tudo posso naquele que me fortalece. Vós mesmos, entretanto, fizestes bem em participar da minha aflição. Então, ajudando São Paulo, estão participando junto com ele da aflição dele. Vós mesmo bem sabeis, filipenses, que no início da pregação do Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja teve contato comigo em relação de dar e receber, senão vós somente. Já em Tessalônica, mais uma vez vós me enviastes com que suprir as minhas necessidades. Não que eu busque presentes, o que busco é o fruto que se credite em vossa conta. Agora tenho tudo em abundância, tenho de sobra, depois de ter recebido de Epafrodito o que veio de vós, perfume de suave odor, sacrifício aceito e agradável a Deus. Olha só como isso aqui é interessante. É, sacrifício aceito e agradável a Deus, perfume de suave odor. Isso lembra o perfume de suave odor dos sacrifícios do Antigo Testamento, dos Salmos, que fala, eleva a voz a fumaça perfumosa de novilhos em holocausto. Então, aqui o sacrifício que agrada a Deus é a caridade, né? É a comunhão com as necessidades dos outros, né? Esse é o sacrifício de suave odor, né? O bom odor de Cristo, que São Paulo fala também na segunda carta aos Coríntios, né? É aquele odor que se espalha e você reconhece a presença dele, né? Embora você não o veja. Você não vê, mas você sente o cheiro, né? Então, a mesma coisa, né? Então, esse sacrifício é a caridade. Então, estar em comunhão com os outros na necessidade, especialmente com São Paulo, é um sacrifício de suave odor. Mais do que qualquer oferta de novilhos e carneiros. Como os profetas já diziam, né? Antigamente. O meu Deus proverá magnificamente todas as vossas necessidades, segundo a sua riqueza, em Cristo Jesus. E ao nosso Deus e Pai seja a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Então, Deus que não se deixa vencer em generosidade. Se a gente é generoso, Deus também é generoso conosco, né? A gente não precisa ter medo de ser generoso, porque Deus supre e cuida daqueles que têm um coração generoso. Então, ele está falando isso para a comunidade de Filipos. Aparentemente, esta comunidade de Filipos era de pessoas que eram mais tranquilas financeiramente, bem de vida, né? Então, aposentados, romanos, com cidadania. Então, aparentemente, era gente que tinha mais condições materiais e que socorria Paulo em suas necessidades e as outras comunidades. Então, até mesmo pessoas necessitadas, se forem generosas, né? E souberem partilhar o que têm, então também estão ali, né, em comunhão com o que Deus quer para eles, tá? Saudai a todos os santos em Cristo Jesus. Os irmãos que estão comigo vos saúdam. Todos os santos os saúdam, especialmente os da casa do imperador. A graça do Senhor Jesus Cristo esteja com todos vós, com o vosso espírito. Então, é isso, né? Esse é o final da carta de São Paulo aos Filipenses. Então, uma carta bonita que a gente tem. E que transparece esses temas, né? Principalmente do esvaziamento de Jesus, né? Jesus que se esvaziou da sua divindade para ser o servo, para ser obediente, inclusive ao Pai e às autoridades aqui da terra, até a morte de cruz, e o esvaziamento de Paulo e o esvaziamento da comunidade de Filipos, né? Então todo mundo está se esvaziando, né, pelos outros, né? Paulo se esvaziou de si mesmo, inclusive da sua identidade judaica mais profunda, dos seus sonhos, aspirações, do seu conforto, e a comunidade de Filipos também se esvazia, né? No perdão às diferenças, na ajuda, na caridade aos outros. Então é a carta do esvaziamento, né? Daquelas pessoas que são capazes de se esvaziar, de se humilhar, de serem servos uns dos outros. É uma carta alegre, um tom alegre, né? Vamos concluir o nosso momento, nosso estudo bíblico aqui. Senhor Jesus, nós vos agradecemos porque vós, na vossa majestade, vos esvaziastes por amor a nós. O seu maior tesouro é o seu amor, capaz de se esvaziar de todos os teus privilégios por cada um de nós, capaz de morrer numa morte humilhante na cruz por cada um de nós. E por isso nós também queremos ser capazes de imitar o vosso exemplo, que o Senhor nos comunica a graça de vos amar, de permanecer fiéis a vós e reconhecer também, inclusive no sofrimento, a possibilidade de dar-vos glória, assim como através da nossa fé. Nós queremos vos agradecer por toda a abundância que o Senhor nos supriu. Nós queremos recorrer a vós com todas as nossas necessidades e angústias, sem nos inquietar, porque nós sabemos que o Senhor sempre nos socorreu e sempre vai socorrer toda a necessidade nossa,
como socorreste São Paulo, inclusive em sua penúria, seus sofrimentos, suas prisões, e também queremos os louvar por todas as alegrias, como a comunidade de Corinto foi uma grande alegria e coroa de São Paulo, nós queremos também louvar ao vosso Pai por todas as alegrias que o Senhor dá em nossa vida e reconhecer que a vossa mão sempre está conosco, que nos ajuda em todas as nossas humilhações e dificuldades. E queremos renovar também a nossa fé e nossa capacidade de sermos generosos a vós e com tudo aquilo que nós temos, com tudo aquilo que nós somos. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe.